gente tá indo agora lá no lugar onde aluga as lanchas. E uma dica é pra quem vem pra Capitólio. Aqui a gente alugou o apartamento em Capitólio mesmo. Só que os lugares mesmo, as cachoeiras, os lugares mais acessados, que tem as coisas, é em Furnas. Então a gente anda mais ou menos quantos quilômetros, amor? Uns 20, 30. Uns 20, 30 quilômetros pra chegar até lá. Tipo, dá uns... quantos minutos, mais ou menos? Quase meia hora. É, quase meia hora. Então... quem quiser, seria legal, tipo assim, alugar mais perto de Furnas do que em Capitólio, porque é bem longinho. Com emoção ou sem emoção? Duvido você dar um mortal. Tá gelada? Não. Dá um mortal. Não, Gabriel. Você não, Gabriel. Seu irmão sabe nadar, você não sabe. Ai, tá muito gelada? Maluco. Um, dois, três e... aê! Fim de passeio, agora é só curtir.
o resto agora na cidade. Agora nós viemos fazer um passeio aqui na Cachoeira do Capivara. Não. Esse passeio a gente passa por todas essas cachoeiras, piscinas naturais, e é bem longo. Mas isso aqui a gente vai deixar pra fazer amanhã, porque hoje o tempo já tá um pouquinho fechado, o vento tá batendo, vai passar frio. Se você garante o seu ingresso um dia antes, você consegue um desconto. Então a gente vai vir, comprou já, vai vir amanhã. E aí a gente consegue aproveitar com mais tempo, porque é bem longo. Então com criança ainda mais, a gente vai ter que andar bastante. Então daí a gente vai fazer esse esquema. A gente já comprou pra deixar pra ir amanhã. E agora pra encerrar o passeio de hoje, a gente vai numa tirolesa. Eu e o João, porque papai e Gabriel não vai. Vai ser somente nós dois. Já voltamos pra casa, porque o tempo está assim. O tempo simplesmente fechou em Capitólio. Acabou com a nossa tirolesa, mas vai ficar pra amanhã. Bom, hoje nosso passeio foi interrompido pela chuva. Foi muito gostoso hoje, a gente conseguiu aproveitar bastante durante o dia. A gente foi na parte da manhã andar de lancha. São 3 horas andando de lancha. Deu um pouquinho mais, eu creio. Mas a gente passeia e tem um circuito que eles fazem, né? Eles passam pelos bares flutuantes que tem lá. Eu vou deixar todas as descrições, todos os perfis que a gente passou na descrição desse vídeo, pra vocês aproveitarem, entrarem no site pra conhecer um pouquinho mais. E no Instagram, que é esse aqui que eu vou deixar pra vocês, vai ter um vídeo que eu vou contar tudo, como foi essa viagem, quanto que a gente gastou, o que precisa, o que não precisa, todas as dicas que eu puder eu vou colocar naquele vídeo. Então já segue lá no perfil, clica aqui embaixo, tem na descrição o link pra você entrar no meu perfil do Instagram. E já aproveita, já se inscreve aqui nesse canal também, curte, comenta como você tá achando. É, se você já veio para Capitólio, deixa aqui alguma dica para quem não veio também, para conhecer um pouco mais. Mas algumas coisas que eu queria falar para vocês. Eu até comentei anteriormente sobre a distância. É, isso é uma coisa assim que eu queria falar bem, porque na minha opinião é muito distante Capitólio para Furnas, onde que tem a maiores cachoeira e as outras coisas. Então fica mais interessante e melhor você alugar uma pousada ou algum lugar em Furnas do que em Capitólio, porque é muito distante. Apesar desses apartamentos ser incrível, que eu voltaria aqui com certeza, mas pela distância eu optaria alugar alguma coisa mais perto de Furnas. Mas, gente, foi muito incrível a experiência, a sensação de estar naquele lugar, de ver a natureza assim tão perto, de curtir assim aquele lago. É a coisa mais linda e deslumbrante. A beleza daquilo aí é surreal. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Amanhã tem mais. Amanhã a gente vai tentar, se não tiver chovendo, né? Tomara que não. Mas vamos tentar andar de tirolesa. A gente já garantiu o ingresso pra ir poder nas outras cachoeiras, porque tudo aqui tem que pagar. Qualquer cachoeira você tem que pagar, é na base de, eu acho que a mais barata é 20, outras é 30, tem até tipo 45 a cachoeira. Então, qualquer uma você tem que pagar. Conta pro pessoal qual foi a sua experiência, você gostou? Eu nadei no rio porque todos os peixes, coitada, eles... O João, alguns peixinhos, tipo assim, vinham quando a gente pulava, eles vazavam embora. Eu expliquei pra ele que os peixes têm medo dele. Só que ele também tava com medo do peixe, né? Mas enfim, foi muito legal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like aqui pra ajudar. Pede especial pra eles, fala, por favor. Por favor, se você dá um like, inscrever no canal e ativar o sininho para noite de inscrição. Poxa, você vai negar o pedido do João? Mas se inscreve aí no canal, por favor. É isso, gente. Um super beijo e até amanhã, que eu posto a terceira parte do nosso dia aqui nessa viagem de Capitólio. Tá bom? Um beijo. Fui.